Vitor Coelho, desse jeito assim. Ruim de terminar e falar mal do outro é se quiser voltar. Ter que aguentar o julgamento, povo. Podia ter terminado de boa, mas cê saiu falando que eu era a pior pessoa do mundo. Agora com que cara você vai falar que a gente tá junto? Fala pras suas amigas quem é seu Uber depois da balada. Fala que é seu ex, vai te deixar em casa. Fala que é comigo que amanhece pelada. Fala pras suas amigas quem é seu Uber depois da balada. Fala que é seu ex, vai te deixar em casa. Fala que é comigo que amanhece pelada. Fala que cê já voltou com quem cê não voltava.